Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. Olha que beleza. Toyota Hilux, modelo Tubarão. Fazendo revisão brutal. Tal, moçada, vamos lá? Vamos lá que vocês querem ver a caminhonete, né? Então vamos correr pro abraço. Ué, cadê o milionário? Tava aqui agora o milionário. Moçada, a caminhonete chegou no ferro, a pastilha. Dá uma olhada aí. O disco arranhou tudo. Aqui não tem boca, moçada. É disco e pastilha. Não tem condições. Não tem condições. Mas o milionário... profissional gabaritado que é, fazendo o quê? Tá fazendo a primeira suspensão, ó. Buchas de bandeja, novas no lugar. Aqui são as buchas, certo? Bandeja foi lavada, encaixou, olha lá. Vai ser feito o freio traseiro. Netão! A quilometragem! Ó, moçada, 2016, 100 mil quilômetros. 100 mil quilômetros. A famosa revisão de 100 mil. Olha aí, moçada, olha a sujeira. Que coisa, né, rapaz? O Saci trabalha, né? Porque o jornalista, eu sempre lembro, ele falou que aqui não tem o que sujar. Ele falou aqui não há absolutamente nada o que sujar. Se lavar isso aqui é picaretagem. O que será que é isso aqui na ponta do meu dedo, hein? O que é isso aqui? Fala pra mim. Hã? Fala pra mim. Olha aí, olha aqui. Olha isso aqui, olha isso aqui. No... moçada... e o brabo é que esses caras, eles têm uma legião de fãs que descerebrados. A gente está mostrando aqui um fato, mostrando aqui sem achismo, sem opinião, sem mimimi, e a pessoa vai contra. Ah, tudo bem, ele não falou que não para limpar, não, ele falou que não suja. Ele disse que aqui não suja. O que ele falou depois para consertar piorou a situação. A afirmação, ele disse que aqui não tem o que sujar, beleza? Que é picaretagem limpar isso aqui. Tá certo, moçada, tá certo. moçada, é complicado, hein? É complicado. Então, moçada, dá uma olhada aí, ó. Olha a sujeira, certo? Aí aqui vai passar pelo protocolo Águia. Higienização do sistema de freio traseiro. O milionário tá aqui agarrado na orelha. Olha aí, milionário, moçada. Agarrado na orelha, meu Deus do céu. Trocando as buchas de bandeja, o pai da Rebeca, entendeu? Claro, moçada, como sempre, o disco, o espelho de roda da Hilux. Esse lado aqui tá ruim, filho? É. Olha aí. Então, deixa eu mostrar o barulho. Bate aí, filho, vai. Olha lá, moçada, rachado lá. Vai de novo, Penny, vai lá. Olha lá. É sempre o lado esquerdo que quebra mais. O lado direito também quebra. Mas o lado esquerdo, esse é o campeão de quebrar. Beleza, moçada? Hilux 2016 com 100 mil quilômetros. A famosa revisão de 100 mil. Com o milionário no comando do ataque. Você gosta do mundo 4x4? É claro. Você é entusiasta das caminhonetes a diesel? É claro. Gosta do off-road, do uso severo? É claro. Do uso realmente severo de carro? Então você precisa se inscrever neste canal. Aqui você fica sabendo de tudo o que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4, nos usos e costumes dessas caminhonetes, aonde elas estão no seu habitat natural. Todas provando o seu valor aqui no Nortão do Mato Grosso. Então quer ficar por dentro de tudo isso? Quer acompanhar todo esse mundo longe da selva de pedra que são as grandes cidades? Então se inscreve no canal aí. Isso! Águia Automecânica 4x4 de Sinop pra você. Tamo junto! Hilux modelo Tubarão. Protocolo Águia em andamento. Olha aí, moçada. Não, olha o milionário aqui. Olha isso aqui, olha isso aqui. Olha aí, gente.
Olha isso aqui. Olha o milionário. Ele lavou a sapata velha. Lavou todos a mola, o gavião, regulador, as travas. Lavou. Agora vai tirar a mola velha fora para botar a sapata nova. Aqui. Mais reguladores aqui, molas, centralizadores. Olha aí, moçada, tudo lavado. Olha isso, moçada, lavado mesmo, com água e sabão. Eis o protocolo Águia em andamento. O espelho foi higienizado, tá aqui. Mas a gente faz isso, moçada, porque a gente, né, não suja. Ó, esse lado aqui também higienizado. A sapata aqui ainda tá suja. Certo? Ainda não foi lavada, mas será, obviamente, vocês conhecem o protocolo Águia. E na dianteira já está trocado o disco, o jogo de pastilha, bucha de bandeja. Então já está feita aqui essa parte. Olha, o milionário já trocou o espelho. Que é isso, hein, milionário? Aí, moçada, espelho novo. Olha que beleza, a diferença. Aí. Desse lado aqui o espelho novo. Vocês que acompanham nosso canal, a Hilux tem esse probleminha no espelho aí também. Olha lá, espelho novo. O novo não, o velho ali no chão, né? Então tá aqui, moçada. E claro, se é revisão brutal de Hilux, significa que nós vamos fazer o quê? Nós vamos trocar óleo do câmbio automático. É isso aí. Mais uma troca de óleo do câmbio automático. Beleza? Então daqui a pouco a gente vai ver com 100 mil quilômetros como estão os ímãs desta Hilux modelo Tubarão. Daqui a pouco o milionário remove o cárter ali e a gente faz essa observação aí, beleza? Vamos lá, moçada. Protocolo Águia, uma forma superior de manutenção automotiva. Freio traseiro montado. Protocolo Águia aplicado. E ele está um milionário. Fazendo removendo o cárter para a troca. Para remover. Vamos drenar o óleo agora. Vai tirar o cárter do câmbio. Vamos tirar o óleo daqui a pouco. E vamos ver como é que está esse cárter aí. Como é que está esse óleo. Enfim. Vamos fazer aquela. A avaliação de 100 mil quilômetros. Olha, já vai tirar o óleo do câmbio? Então, vamos aproveitar aqui e vamos olhar, moçada. Vamos aproveitar para olhar. Ah, o primeiro óleo está saindo aí, ó. 100 mil quilômetros. Óleo de câmbio com 100 mil. Olha, queimado. Como eu digo pra vocês, olha a cor do óleo, verdade. Olha que interessante. Aqui na beirada tá óleo motor, né? De outra troca. E aqui do câmbio, ó. Vejam como é que eles são diferentes. Tudo bem que uma base é vermelha e outra base é amarela, né? Mas estão vendo que o óleo de câmbio ele tem tipo. Vocês conseguem perceber num vídeo? A gente vê que ele tem uma contaminação por algum material estranho, alguma coisa. Vocês estão vendo? Realmente, esse óleo e o cheiro de queimado, hein? Cheiro de queimado, tá? Tenebroso. Então, moçada, é isso aí, 100 mil quilômetros. Aí, daqui a pouco que a gente for, vamos olhar, vamos ver como que tá o imã. Daqui a pouco vamos ver como é que tá os imãs de contaminação, beleza? Hilux modelo Tubarão. Com 100 mil quilômetros de 38, 100 mil e 38 quilômetros, 2016. Beleza? Então é isso aí. Olha aí, o óleo que fica em cima do cárter. No momento mais propício, eu vou fazer aquela. Vou medir. Vou colocar num balde, numa vasilha graduada, só pra gente medir quantos ml ficam em cima do. Aí do cárter. Olha, moçada, dos ímãs. Nossa.
Carro com 100 mil quilômetros, tá? Olha isso aqui. Olha ali. Aqui, ó. Tá vendo esse colarinho bem na borda aí? Esse colarinho tudo é sujeira. Tudo ele malha. Olha aí. Aqui. Olha isso aqui, tá até grosso esse colarinho. Olha aí. Ó. Olha só. Mostrar até furei o dedo aqui, milionário. Com alguma limalha mais pontiaguda. Acho que ela tá aqui, ó. Ó o brilho dela ali, ó. Boa tarde. Boa tarde. E é o Leta, é? Olha aí. Olha aí, moçada, aqui o... A sujeira, olha a sujeira que eu espalhei aqui no kart, olha aí. Eu digo e repito, moçada. Trocar o óleo do câmbio é de vital importância remover essa sujeira, esses ímãs aí, essa sujeira dos ímãs. Tô tentando achar aqui, ó, a febra maior que me furou meu dedo aqui agora. Eu fui limpar o dedo e ela... Ela aplicou. Olha aí, moçada. Mas enfim, moçada, olha só que coisa, né? Agora vocês conhecem o protocolo, Águia. Junta nova, vamos trocar essa junta. Olha a junta velha, olha o milionário tirando a junta velha, ó. Tira essa junta velha. Moçada, o protocolo Águia, olha aí que beleza, hein? Pronto. Junta vai ser colocado nova. Cárter devidamente higienizado. E uma dica de US$1 milhão, hein? US$1 milhão. Tá vendo esses tuchinhos aqui? Na junta original eles vêm, certo? A gente guarda isso aqui para colocar nos motores da tampa de válvula que não usa, né, não, milionário? É, na tampa de válvula da Hiluquinha mais antiga, ela, a maioria dos mecânicos monta e não troca a junta e não tira isso aqui e monta a junta sem, aí fica vazando. A gente guarda isso aqui para essas Hiluquinhas, moçada. Tá vindo várias, né? Então, moçada, olha aí. Vamos lá, moçada. Agora vamos deixar essa posição aqui. Isso, milionário. Antes e depois do protocolo Águia. Eis o protocolo Águia. Olha aí, moçada. Os parafusos do cárter. Olha esse parafuso do cárter. A higienização deste parafuso do cárter. Olha só. Olha os ímãs que vocês viram. Estavam aquela sujeira. Olha que beleza. Olha aqui minha mão. Olha só. Olha isso aqui. Como diz um ex-patrão meu, a peça ensina a montar. Tá vendo aqui esse relevo mais curto? Então você coloca o ímã mais curto aqui. O relevo mais longo, você coloca o ímã voltado para ele. Certo? O ímã é retangular, certo? Tem uma lateral dele mais curta e uma lateral mais comprida, já que é um retângulo. Aí você vai e a peça ensina a montar. Você coloca aqui os dois curtos aqui, o longo aqui. Aqui, os dois curtos aqui. Aqui, o longo aqui. E aqui, ó, só tem um L, um curto e um longo. Então, você vai e ajusta assim, ó. Beleza? Aí, moçada. Protocolo Águia. O longe da junta aqui, ó. O berço aqui, onde a junta vai ser instalada, higienizado. Junta original. Tá aqui. Filtro. E agora vamos abastecer com óleo. Claro, os parafusos do cárter, né, moçada? Obviamente, eles não ficam aqui dentro do cárter, né? Vamos ficar ali. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Faltou um parafuso. Olha aqui, moçada. Olha o cárter. Protocolo Águia vocês conhecem, né? Pintura no cárter. E cárter limpo. Beleza? Isso que é um serviço Top Gun.
que estamos fazendo a diálise aqui na troca do câmbio dessa Hilux modelo Tubarão. Olha lá, já está começando a ficar vermelhinho, ó. Esse óleo já saiu de dentro, né? Eu não peguei a primeira troca. O óleo já está começando a limpar. Está quase pronta a troca já. Sem dúvida alguma, moçada, uma das vantagens de você fazer essa troca com menos quilometragem é isso. Vai gastar menos óleo para manter o óleo, fazer a diálise totalmente. Entendeu? A gente abastece com óleo lá e sai o limpo aqui, ó. Sensacional, né, moçada? Sensacional. Então, ó, tá pronto, milionário? Tá, né? Pegamos no final da diálise, moçada. Olha lá, o óleo saindo limpinho, ó. O óleo saindo limpinho. Beleza? Agora vai abastecer aqui para acertar o nível e esquentar e deixar ele no style, moçada. Combinado? Então, modelo Tubarão, revisão brutal. E com troca de óleo de câmbio automático, né, Dimas? Toyota Hilux 2016. Moçada, o milionário acabou de me passar aqui, ó, uma dica de US$ 1 milhão. Dá uma olhada nesse aqui. Vocês estão vendo o grampo aqui, ó? Tá vendo que tem um fio de rosca limpo ali? Olha lá, bem no pé da porta. Tá vendo lá um fio de rosca limpo? Um fio de rosca limpo, olha lá. Vocês estão vendo? Um fio de rosca limpo aqui, ó. Outro aqui. Sabe o que significa? O grampo estava frouxo. Isso mesmo, o grampo estava frouxo. Portanto, se a sua caminhonete começar a dar algum problema de falta de estabilidade na traseira, manda dar uma confere nos grampos. Olha lá, tá vendo o fio de rosca limpo aí na porca? Foi esse tanto que apertou. Olha só, moçada. Olha aí. Manda dar um confere no fio de rosca aqui. Esse tanto, olha aqui o tanto que apertou isso aqui, ó. Quase 2 fios de rosca aí, tá vendo? Limpinho aí, ó. Esse tanto foi apertado aí, moçada. Revisão, esse aqui é uma revisão protocolo Águia. Vocês viram aí um videozinho aplicando a graxa azul. Na Hilux SW4, moçada, tem só 5 engraxadores, tá? Nas 3 cruzetas do cardan traseiro e nas 2 do cardan dianteiro. Pronto. Engraxou aí, tá ok. Suspensão, bandejas trocadas bucha, bandejas lavadas, peito de aço lavado, filtro instalado, filtro novo,
cárter pintado, protocolo Águia aplicado aqui no câmbio e essa dica aí de US$1 milhão. Hilux 2016 diante, confira o aperto desses grampos, confira o aperto desses grampos, olha lá. Vocês conseguem ver no vídeo aí o fio de rosca limpo? Então, esse fio de rosca limpo aí, ó. Olha lá. Esse aqui foi o que apertou mais, ó. Olha aí, quase 2 fios de rosca esse lado aqui, ó. Olha lá, olha aí, ó. Tá vendo ali? Quase 2 fios de rosca. Confira, manda conferir. Inclusive, tem um inscrito que me mandou ontem problema de estabilidade na Hilux dele. E eu mandei pelo áudio agora, falando assim, ó, confere os apertos dos grampos de mola. Confere a perda de grampo de traseiro. Manda conferir não, manda apertar. Não é conferir não, manda aperta pra mim aí. A coxa. Grampo, moçada, tem que ser aperto brutal, tá? Grampo é brutal o aperto. Beleza? Então tá aí, ó, reta final da revisão dessa Hilux aí, com uma dica, US$1 milhão. Ei, moçada, já comprou um adesivo? Você já comprou um adesivo desse canal? Toyota Hilux, revisão de 100 mil pronta. Aproveitando que ela está ali fora, moçada, pronta, estou aqui dentro da oficina. Dá uma olhada aqui, ó, o piso da oficina. Tá vendo? Olha o piso aqui, chegou aqui. O piso da oficina aqui. Consegue ver a diferença de nível? Daqui lá, moçada, tá dando uns 50 centímetros, né, Freshneg? Daqui lá na caminhonete de altura, 50 centímetros? Quanto? O Flashneg falou 49,5. Aquele, moçada. Flashneg. Canta aí, meu Flashneg. Chorando se foi. Olha pra mim aqui. Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Aí, moçada. Então vocês estão vendo, ó. Olha o tanto que vai baixar a frente aqui, ó. Aí o que eu já fiz aqui? Mostrando pra vocês a novidade na frente. Ó, eu tô vendo uma floreira aqui. Lembra aquele que tinha aqui uma calçadinha? Quebrei ela todinha. Tô fazendo uma floreira aqui, ó. Vou fazer uma floreira. E a partir daqui, ó, vou colocar a calçada novinha daqui pra lá. Até essa lajotona aqui eu vou quebrar ela. Vai ser uma calçada nova daqui até lá no asfalto. Calçadona larga. Daqui essa paver, né? Aí eu falei, eu vou encerrar o vídeo dessa Hilux com ela aqui fora. Pra vocês vejam como é que tá o estado, o asfalto. Ó, aqueles rolos compactador passaram aí, certo? Então tá aqui, ó. A caminhonete pronta. Vocês viram essa dica de US$1 milhão aí? De estabilidade de Hilux? Algumas pessoas já me perguntaram isso aí, né? Tá, minha Hilux tá sem estabilidade. Confere os grampos do molejo traseiro. Confira os grampos do molejo traseiro, ok? Caminhonete com 100 mil quilômetros redondinho. Fez a troca total de óleo de câmbio, freios, suspensão, buchas. Revisão de 100 mil. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí, ó. Águia Automecânica 4x4. Lá no cantinho 4x4. Beleza? Então, ó. O asfalto tá pronto aqui. O maquinário tá vindo por ali. Vai ficar mais ou menos dessa altura aqui, ó. Ficou bom, hein? Ficou legal, hein? A oficina não ficou muito alta. Ficou na altura top. Olha aí, ó. Ó aqui, ó. Aqui você tem uma ideia, ó. Ó, que altura aqui. Chega lá, olha só. Estão vendo aí? Show de bola, moçada. Gostou dessa dica de US$1 milhão aí? Show, né? Essa dica foi top, não foi? Então, para você ficar por dentro de tudo isso que acontece no mundo da manutenção automotiva, você precisa se inscrever neste canal. Se você ainda não é inscrito, você não pode. Se você não é inscrito no BDA, você não gosta de caminhonete. Quem gosta de caminhonete é inscrito nesse canal, beleza? E acabou de chegar o rolo compactador ali, ó. Só para esperar você se inscrever, o rolo acabou de chegar ali, ó. Tá vendo? Vamos passando, ó. Vai um na frente e um atrás, ó. O pau canta. Aqui é Sinop, meu amigo. Aqui é Sinop. Enquanto o rolo compactador vai passando, você vai se inscrevendo. Se inscreve no canal. Olha aí. Olha lá, tá vendo que o rolo vibra? Quem tá percebendo aí que o rolo vibra, ó? Ele vai compactando e vibrando. Beleza, moçada? É isso aí. Acabei de inventar uma frase.
Se você gosta de caminhonete e não é inscrito no BDA 4x4, é porque você não gosta de caminhonete. Beleza? Quem gosta é inscrito. Quem gosta tá aí agarrado na orelha conosco aí. Portanto, não perde mais tempo. Se inscreve, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.